Olá, crianças, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula, né, do nosso projeto Educação para a Vida. E o nosso tema de agora, né, é o consumo consciente da água. Nós já falamos, né, do impacto, da importância da gente preservar o meio ambiente, né, da importância da gente realizar a coleta seletiva, né, do quanto o descarte incorreto, né, dos resíduos, dos materiais na rua, o quanto ele acarreta de problemas, né, para a nossa sociedade e como esses problemas afetam a nossa vida, né? Porque a cidade fica suja, né? As ruas, os bueiros ficam entupidos, quando chove alaga, né? Porque não tem para onde a água escorrer, né? Além disso, tem a questão da contaminação, da poluição nos mares, nas lagoas, nos rios, né? Isso prejudica os animais que vivem lá. Então, a gente precisa ter consciência dos cuidados, né, com esses descartes. Além disso, a gente também tem que se preocupar com a água, né? Esse bem que a gente tem aí, que nos mantém vivo, né? Que é responsável pela vida na Terra. E a gente tem que cuidar dele porque ele é um bem que ele pode acabar, né? Ele se esgota, é um bem esgotável. E aí, por mais que nosso planeta ele seja considerado assim um planeta riquíssimo em água, né? Apesar de se chamar planeta Terra, ele tem muita água em sua superfície. A gente precisa preservar e cuidar dessa água, né? Da água limpa, da água que a gente usa para beber, porque a água que a gente usa para beber, ela é bem pouquinho. Então, a nossa aula de hoje a gente vai tratar desses assuntos, tá bom? Então, para continuar e para começar, né, com a nossa aula, Pro gosta de trazer música para vocês, e eu trouxe a música De Gotinha em Gotinha, do Palavra Cantada. Vamos ouvir juntos? É uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. De gotinha em gotinha brilha no orvalho da manhã, de gotinha em gotinha limpa o oceano de amanhã. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. De gotinha em gotinha brilha no orvalho da manhã, de gotinha em gotinha limpa o oceano de amanhã. É pra cuidar, purificar. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. Era uma vez uma gotinha d'água, pequenina, bonitinha. Um dia ela foi tomar banho de sol. E a coitadinha foi sumindo, sumindo, sumindo e puf, evaporou. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. Água. Curtiram essa música, né? Olha que lindo, né? E eles vêm explicando o ciclo da água, né? Que de gotinha em gotinha, essas gotinhas vão formando os oceanos, né? A água evapora, se transforma em chuva, e aí começa de novo o ciclo da água, né? E é importante a gente conhecer, né, esse ciclo da água, entender como é que a gente pode preservar esse bem tão importante para a nossa vida, né? Porque eu não sei se vocês sabem, mas, né, o planeta Terra, ele só tem vida porque ele tem água, né?
Os cientistas, eles procuram aí nos outros planetas água, porque sem água não é possível ter vida, né? E aí a pergunta que eu trago para vocês. Vocês acham que a água pode acabar? O que é que vocês acham? Será, Proiane, que a água vai acabar um dia? Os cientistas dizem que sim, que há essa chance, né, da água limpa ela acabar em algum momento, né? Por isso que a gente tem que buscar formas de economizar água, né, de cuidar dessa água, tratar a água, né, não desperdiçar, né, e não poluir essa água, porque tem alguns produtos que quando entram em contato com a água, a gente não consegue mais purificar essa água novamente, né? Então, como a Pró falou, sem a água a gente não tem vida, a gente não consegue, né, sobreviver, né? A gente precisa da água para nossa pele ficar hidratada, para nosso organismo funcionar melhor, né? Por isso que os cientistas estão aí procurando em Marte, procurando em outros lugares, se há água, né? Porque se eles encontrarem água nesses locais, é possível que a vida exista nesses planetas, né? É possível que no futuro aí a gente, os seres humanos possam habitar em Marte, né? Então, para isso é preciso encontrar água, né? Porque sem água a gente não sobrevive, tá joia? Então, olha só, a água, como a professora já começou a falar com vocês, é um recurso natural renovável, né? É um recurso que a natureza, né, oferta para a gente, né, de forma aí, renovável, né? Ou seja, ela está, como a Pró falou, no ciclo da água, né? Essa água está o tempo todo nesse ciclo. Só que a água limpa, para a gente ter acesso a ela, ela precisa ser tratada, né? Então, a água da chuva, a Pró explicou esse ciclo, né? Que a água dos rios, dos mares, oceanos, lagos, né? Quando essa água evapora, ela se transforma em chuva e, novamente, ela fica nesse ciclo. Então, por isso que ela é um recurso natural renovável, né? Então, quais ações, o que é que a gente pode fazer, né, em nosso dia a dia para economizar água, né? O que é que a gente pode fazer? A gente pode não deixar a torneira aberta sem necessidade, né? Então, você vai escovar os dentes, você vai lavar as mãos, você vai tomar banho, né? Enquanto você está ensaboando sua mão, você fecha a torneira. Só abre quando for para enxaguar, né? Tem gente que vai no banheiro, né, lavar a mão, e aí deixa a torneira do jeito que está aqui no meu slide, né? Deixa a água lá jorrando. E isso não é o correto, né? O correto é você molhar um pouco sua mão para ela ficar úmida, você passar o sabão, ensaboar, e aí quando a mão já estiver toda ensaboadinha, você abre a torneira para você poder enxaguar. A mesma coisa no chuveiro, né? Então, não fica lá passando sabão e com o chuveiro aberto, porque você vai estar, não vai conseguir nem se ensaboar, porque à medida que você está passando sabão, a água está levando sabão. Então, se molha, passa sabão, depois abre novamente o chuveiro, certo? Outra dica, ó, não descartar esgoto nos rios ou mares, né? Também é uma ação que a gente pode proteger, cuidar dessa água, né? E aí, lembram que a Pró falou, ó, do descarte? Ó, um monte de material aqui que não era para estar nos esgotos, né? Se as pessoas tivessem aí retirado, separado os seus materiais, né? O que é orgânico, do que é reciclável, muitos desses materiais não estariam nos esgotos, né? E é isso aí, a água vai ficando suja, né? A gente não tem condição de purificar essa água em grande escala, né? Então, demora um processo aí, o processo é longo e tem fontes de água que não podem ser cuidadas, não podem ser utilizadas, né, para em benefício do homem, não pode beber, certo? Não pode usar em seu consumo. Usar baldes, né, para lavar as calçadas e superfícies. Então, ao invés de estar aí com a mangueira aberta, né, lavando o carro, lavando a bicicleta, lavando a calçada, né, o ideal é que use um balde. Então, coloque uma quantidade ali, um pouco de água, o suficiente para lavar aquele local e vai jogando a água aos poucos, porque senão a mangueira também fica aberta lá e aí a água fica correndo, gastando, e isso não é o ideal, né? Outra coisa é... Deixa eu voltar aqui para o slide. Pronto. Outra coisa é, ó... Aí a Pró vai retomar com vocês a importância, né, da água para a vida, né? Como a Pró falou... Olhem só, né, esse desenho que a Pró trouxe aqui, né? Então, a Pró tem uma árvore,
né? A gente está vendo aqui um pássaro, uma menininha, o peixe e o cachorrinho. Percebam que eles estão, né? A maior parte aí da cor, do corpo da menina está de que cor? Azul, né? Olha a quantidade de azul que está pintadinha a árvore. Olha o pássaro aí também, a quantidade do corpinho dele que está todo azul e o do cachorro, né? Isso, e o peixinho também, ó, que está dentro da água. Olha o tanto de azulzinho que o corpo do peixinho está. Quer dizer que, deixa eu mostrar para vocês o que a Pró está falando. Aqui. Então, aqui, o peixinho, tá vendo? Esse tanto aqui, ó, é o tanto de água que tem no corpinho do peixinho. Esse tanto aqui, ó, de azul que está pintado o corpo da menina, quer dizer que isso tudo aqui, ó, é a, compõe, né, o corpo da gente é composto, isso aqui tudo aí de água, né? A árvore também, isso aqui tudo da árvore, ó, não quer dizer que só é essa parte, né? Aí está mostrando numa forma de gráfico para a gente visualizar o tanto de água que tem dentro desses seres, né? Então aqui a gente vê o pássaro, o tanto de água que tem, o cachorro, olha o tanto, né, de água que tem dentro dele. Então, para vocês verem o tanto de água que nosso corpo depende, né? A gente sem água, a gente passa mal, a gente não funciona bem, né? Então, todos os animais também, eles precisam de água para sobreviver. Sem alimento, o ser humano até que consegue viver um pouquinho, né? Consegue passar aí alguns dias sem se alimentar. Mas sem beber água, o ser humano não consegue ficar. Então, a gente usa água para a nossa respiração, né? A gente usa água para a nossa digestão, porque para formar o bolo fecal, né? A gente precisa da água, né? Ingerir a água para aquela comida que a gente ingeriu, ela se transforme, né, no cocôzinho que a gente vai fazer lá, né? Então, a gente precisa ter água, senão a gente não conseguiria, né? Ficaria tudo endurecido. Também nós precisamos da água para reproduzir, para fazer, ter filhotes, né? Para ter filhos. Então, o peixinho precisa, para os órgãos da gente funcionarem, né? E para a gente poder procriar, né? Reproduzir, tá certo? Então, para vocês verem o quanto que a água é essencial à nossa vida, né? Então, vejam aqui, ó, o quanto que a água é essencial para a vida na Terra. Lembra que a Pró falou? Que o único planeta que tem água é aqui na Terra, né? E os cientistas estão procurando, né, em Marte, principalmente, se há água lá, né? Porque a água é essencial para a vida, para a existência da vida. Então, mais de 65% do nosso corpo é de água, né? E várias espécies de animais e vegetais só sobrevivem em ambientes aquáticos. Lembram do desenho da menininha? Ó, esse aqui? Vocês lembram que está pintadinho de azul? Esse desenho é semelhante. Olha o tanto de água, né, que o nosso corpo precisa, né, para as nossas células funcionarem, para os nossos órgãos funcionarem, eles precisam de água. A água é como se fosse o combustível, né? O carro, para funcionar, não precisa da gasolina? A gente, para funcionar bem, para o nosso cérebro, ó, trabalhar legal, ele precisa de água, tá certo? Então, você já bebeu sua água aí? Pega aí sua garrafinha e bebe sua água, hein? Se hidrata. Então, a quantidade, olha só, de água doce no mundo. Por quê, né? Quando a gente fala que a água corre o risco de acabar, não é toda a água, não. É a água que a gente pode consumir. E a água que a gente pode consumir é água doce, olha só. Aqui é o planeta Terra, né, na mão da moça. E a gente vê que 95% da água do mar não é potável, ou seja, a gente não pode beber, né? 2,5%, só esse pedacinho aqui, ó, só esse tantinho de água é congelado. Então, essa parte maior aqui, ó, são as águas dos mares. Essa faixa aqui são as águas congeladas, né? E só esse pedacinho aqui de cima, ó, 0,5% que é água disponível para a gente beber, né? E aí esse tantinho aqui disponível para a gente beber, tem gente aí desperdiçando, jogando fora, e aí não adianta, né? Aí essa imagem que a Pró achou na internet, eu achei muito legal para trazer para vocês, porque, ó, veja só, nosso planeta Terra, né, mais ou menos desse jeito aqui, opa. Mais ou menos desse jeito, né? Então, a gente vê aqui as faixas, tem água. E essa imagem, ele mostra, né, como seria o planeta Terra,
né, sem água, né? E esse cubinho aqui, ó, é só a quantidade de água que a gente pode consumir no planeta. Então vejam, né? Então quando a gente vê o planeta todo, a gente imagina, ah, tem muita água, tem água em abundância. Água tem, mas água para a gente consumir não tem tanta água assim, né? Então olha o tantinho de água que tem nesse cubinho só, né? Olha o planeta Terra, né? Aqui seriam os continentes, ó, essa parte aqui onde a gente vive, e aqui seriam aquelas áreas de mar, os oceanos. Então essa imagem ela tirou, né, os mares, tirou os oceanos e só deixou a água doce, as águas dos rios. Olha, bem pouquinho, né? Então a gente precisa cuidar dessa quantidade de água. Ainda mais que tem muita gente no planeta, né? Então a gente tem que cuidar dessa água. E aí, próximo, ela falou que a água é importante, né, para a nossa vida, que não tem água em outros planetas, que os cientistas estão buscando água em outros planetas. Mas por que a água é tão importante, Pro? Porque a água traz vários benefícios para o nosso corpo, né? Então, um deles, ó, é manter a nossa pele jovem, né? Então, deixar a pele hidratada, né? Quem não bebe água direito, a pele fica ressecada, né? Fica, pode se machucar, né? Demora para cicatrizar, né? Então, a pele fica toda enrugada, assim, toda ressecada, né? Fica com um aspecto de que está envelhecido, né? Então, a água ela serve para nos hidratar e também manter a nossa pele hidratada e jovem, né? Jovial. Além disso, a água controla a nossa pressão do sangue, né? Lembra que a Pró falou? O nosso corpo ele é feito por células, né? E o nosso sangue também. Então, quanto mais água você beber aí, bebendo a quantidade ideal de água, suas células elas vão trabalhar bem. Se você bebe menos água, suas células vão trabalhar também, ó, bem lentinho. Quem aí gosta de trabalhar com fome, de estudar com fome? Ninguém gosta, né? As nossas células também. Elas precisam da água, né, do nosso organismo, para elas funcionarem bem, certo? Protege o coração também, né? O coração, para ele bombear direitinho, para ele funcionar, ele também precisa de água, né? Previne doenças. Então, a Pró vai dar um relato aqui, né? A Pró adoeceu porque a Pró não bebia água direito, né? Trabalhando, dando aula, a Pró às vezes esquecia de beber água. Por isso que a Pró está aqui, ó, com a garrafinha do lado, porque quando a gente não bebe água, né, os nossos rins, eles não trabalham direito. E aí acaba, ó, que vão criando pedrinhas, né, lá no rim, e isso dói pra caramba, né? Além disso, pode favorecer, ajudar aí, né, quando a gente não vai bebendo água direitinho, a ter infecção urinária, fica com muita dor, né, e é muito chato ficar dodói, né? Então, para facilitar a sua hidratação, né, o hábito de beber água, você precisa seguir algumas dicas que a Pró vai dar aqui para você, tá certo? Então, fica atenta aí para que você consiga beber bastante água. Então, tem crianças que, ah, não gosto de beber água porque a água não tem gosto. Que bom, a água não é para ter gosto, não. Né? A água não foi feita para ter gosto. Se a água está com gosto, ela está com algum problema, porque a água, ó, não tem cheiro, não tem cor e não tem gosto. A água é potável, né? Não pode ter essas características. Não pode ter gosto, não pode ter cheiro e não pode ter cor. Ela tem que ser, ó, translúcida, ó, incolor, tá certo? Vamos lá. Então, as dicas que a Pró vai dar para você é: deixe sempre uma garrafinha ou um copo com água perto de você, né? Como a Pró aqui está dando aula para você, a Pró está aqui, ó, com a garrafinha, porque o tempo todo eu não precisava estar parando a aula para ir buscar água, né? Eu deixo minha garrafinha e vou, ó, bebendo água. E eu preciso estar bebendo, ó, 4 garrafinhas dessa por dia para que meu organismo funcione bem, né? Crianças não precisam beber tanta água assim, né? Mas precisam o tempo todo estar bebendo água. Criança brinca, corre muito, né? Eu sei que vocês estão aí bem agitados, correndo, brincando, vai brincar lá de baba, vai jogar futebol e aí fica suando, transpira bastante, que significa que você está perdendo líquido, então você tem que beber água para se reidratar, tá joia? Outra dica, ó, coma alimentos ricos em água, como frutas, legumes e verduras. Então,
tem criança que não gosta, né, de comer frutas e verduras e legumes, mas é importante, porque já tem frutas que elas por si só, elas já têm bastante água. Não é suficiente só comer a fruta, hein? Ou beber suco. Tem que beber água principalmente, tá bom? Você pode complementar tomando suco, chupando uma fruta, mas o ideal é que você beba a água. E aí, junto, né, depois, na hora do almoço, na hora do lanche, aproveita e bebe um suquinho e chupa uma fruta, tá bom? Tem frutas que são bem ricas em água. A melancia, por exemplo, né, tem muita água na melancia. A uva, a laranja, né? Vamos ver mais uma dica, ó. Beber sucos e chás, né? Então, aqui os sucos, ele não substitui a água, né? Então, você tem que beber água e também, se desejar, o suco, né? E com relação aos chás, eles são importantes, mas a gente tem que ter alguns cuidados com chá. A gente não pode beber chá em excesso, a gente não pode beber qualquer tipo de chá, a gente não pode exagerar, misturar os chás, né? Porque o chá, né, assim como com qualquer outra coisa, se a gente tomar demais, a gente passa mal, né? A gente pode, ao invés de fazer bem, vai fazer mal, tá certo? Então, consultem sempre a mamãe e o papai, que eles sabem aí quais são os tipos de chá que pode. Então, bebam água no verão, né? Bebam água também no inverno, né? Então, tem gente que só bebe água no calor, né? Então, tá fazendo calor e bebe água. No inverno, que tá fazendo frio, a pessoa esquece de beber água, né? Porque não tá sentindo calor e esquece de beber água. Mas o ideal é que a gente beba água independente da estação. Se tá quente, se tá frio, não importa. O importante é se manter hidratado, tá joia? E não esperar sentir sede, hein? Nada de esperar sentir sede, ó. Lembre-se de beber água ao longo do dia, né? Então, aqui a Pró colocou a foto de um celular. Mas se você não tiver celular, se você não tiver um despertador aí na sua casa, né? Você pode colocar lembretes aí na sua casa, né? Assim, beba água, né? Ou desenhar uma gotinha para você, quando olhar, você se lembrar de beber água, né? Não espere sentir sede. Quando você sentir sede, é porque você já está ali, ó. Ai, precisando de muita água. Igual aquela plantinha que está lá no jardim, assim, toda molenguenta, né? Esperando água. Então, não espere, né, ficar com sede, né? Beba água mesmo sem estar com sede, tá certo? Porque a água vai regular tudo no seu corpo, tá bom? Olha aqui, essa foto que a Pro achou, eu acho fantástico, porque, ó, beba água. Você não é um cacto, né? O cacto, ele resiste aí sem água, né? Ele precisa só ser molhado de tempos em tempos. Mas a gente não. A gente não vive de água de pouquinho, porque bebi hoje, amanhã não bebo. Bebi de manhã, né? Água de manhã, de noite eu não vou beber? Não, você não é um cacto. Você é um ser humano, um ser vivo. E o ser vivo, né, o ser humano, ele precisa de água, né? Diferente do cacto, que tem uma estrutura diferente do ser humano, tá bom? Então, bebam água, tá certo? E incentivem aí os familiares de vocês também a beberem água, hein? Faz o alerta para a mamãe, para o papai, para a vovó, né? Ajudem os idosos da família de vocês a também se manterem hidratados. Agora que você já sabe a importância da água, você acha que seria possível viver sem ela? Seria possível? Não, né? E aí, será que ela pode acabar? Aquele tantinho de água que tem no planeta, será que ela pode acabar? Pode sim. Há várias chances, né, de da água acabar um dia, né? E aí, assim, tem indústrias que gastam muita água, né? Plantações que gastam muita água para serem regadas, né? Animais, né, a pecuária, né, a criação de gado, de animais, também consome muita água. Então, não é responsabilidade só nossa economizar água, não. Os governantes também têm que se preocupar com a economia dessa água. Tá certo, gente? Então, a Pro vai fechar a aula com esse vídeo, essa musiquinha também, né, esse vídeo que vai, na verdade, é um vídeo, né, que vai falar um pouco, vai continuar falando sobre a água, tá certo? E a importância de alguns cuidados que a gente tem que ter com ela. Vamos ver? Use muito bem a água, pra ela nunca faltar. Sem água não existe vida, não deixe o planeta secar. Por favor, não desperdice água, ajude o meio ambiente. Nunca jogue óleo no ralo da pia, feche a torneira para escovar os dentes.
Essa resposta é sua, é minha, é de todos nós. E nessa luta em prol da vida não estamos sós. Reciclar, cuidar, tratar do tema ambiental. A água é fonte da vida e a vida é bem legal. Expedição Planeta Água. Apoio Sabesp, Governo do Estado de São Paulo. Então a gente percebe, né, o quanto é importante, né, a gente fazer o uso correto da água, né, a gente economizar, a gente ter bons hábitos, né, de conservação dessa água, a gente ter consciência da importância da água para a gente, para os seres vivos, né? E a gente tem que ter essa consciência, cobrar também dos governantes, né, que eles se preocupem, que eles criem programas de preservação dessa água e que a gente, né, continue aí conservando esse bem, né, tão importante para a nossa vida aqui na Terra. Além disso, é importante a gente lembrar do quanto a água é necessária para o nosso organismo, né, pra, não só para o nosso, para os animais também. Então, busque aí incentivar seus familiares a beber água ao longo do dia. Né? Tem algumas pessoas que costumam fazer uma ação tão bonita, que é colocar um potinho de água na frente de casa, né, para os animais de rua, que não tem água, né? Não tem um dono deles que podem estar dando água limpinha. Então, minha mãe é uma dessas. Ela pega um potinho de água e coloca na frente da casa, que é para os animais da rua, né, que não tem dono. Eles vão lá, bebem um pouquinho de água. Às vezes, ela até coloca uma raçãozinha e eles comem, bebem água e vão embora. Então, é importante, né, a gente lembrar desses cuidados com os bichinhos, o cuidado com a nossa saúde, né, é muito importante. E vejam que é um todo, né? Quando a gente respeita, né, o meio ambiente, quando a gente respeita o próximo, quando a gente cuida do próximo, é cooperativo, né? Quando a gente pensa no coletivo, a gente vê o planeta Terra como um todo e a gente entende que o planeta é uma grande família, né? Aqui no planeta Terra, nós somos todos uma grande família e a gente tem que zelar tanto por nós, né, por nosso corpo, nossas famílias, assim como a gente tem que zelar para o bem-estar comum, tá certo, gente? Então, espero que vocês tenham gostado. Façam aí lembretes, né, para que vocês bebam água ao longo do dia, para ajudar também aos adultos da sua casa a beberem água, né? E também ajudar o vovô, a vovó, que às vezes eles esquecem de beber água, às vezes eles não gostam, né, de beber água. Então, ajudem eles. Falem da importância da água, né? E eu quero ver todo mundo aí bem hidratado, tá certo? Eu vejo vocês na próxima aula. Um beijão e até mais. Tchau, tchau.